Oi, gente, hoje vamos falar da minha Meleca. Olha que legal. Gente, compra, é muito boa. Ela principalmente faz isso aqui. Gente, vê meu vídeo, porque semana que vem eu vou começar a fazer um vídeo, porque é muito legal meu vídeo. Olha, gente, muito legal isso aqui, Meleca. 2 quilos. E que eu misturei, gente. Gente, é muito boa. Compra pra vocês verem. Muito boa. Ela estica. Ela faz isso. Ela faz isso aqui num cocôzinho. Olha. Muito legal. Eu comprei porque eu queria. Essa aqui, Meleca, é muito boa. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. Muito like. Se inscreve no canal. Tchau!